seus pensamentos iam voando, soltos e vãos ao léu. Quem inventou que homem não voa? Quem que não deu o direito às pessoas de voar? Quem foi que negou as ao menino que anjo prendeu a um destino, triste destino de não poder aos céus alcançar? Quem inventou que homem não voa? Quem que não deu o direito às pessoas de voar?